recuperou a respiração. Lá vem os irmãozinhos fazer a visita. A família Pirulhos. Lá vem eles fazer a visita. Fazer a visita ao irmãozinho doente. Lá vem os outros chegando. Sempre tem os que chegam atrasados. Isso, já tá querendo comer a toalha? Foi você, viu? Ele tá aqui no seu leito. Será que ele já vai andar? Agora parece que já tá. Opa! Olha aí! Eu perdi o voo, Suzy!